Quando a gente dá um passo para frente na vida, precisa saber preservar o que conquistou. Não podemos deixar que os fantasmas do passado voltem e levem tudo o que conseguimos com tanto esforço. Nosso emprego de hoje não pode voltar a ser o desemprego de ontem. Não podemos dar ouvidos a falsas promessas. O Brasil não quer voltar atrás. Todos nós queremos que o Brasil mude. Mas mudar o Brasil não é dar um passo atrás para o passado. E nem um salto no escuro para o futuro. Mudar o Brasil é acelerar as mudanças. É fazer o Brasil andar mais rápido no rumo certo. Nos últimos 11 anos, o Brasil mudou como nunca. E quem fez o Brasil mudar tanto é capaz também de fazer o Brasil mudar mais e melhor. Mudar não é fácil. Todo governo de mudança encontra obstáculos. Só vence quem insiste e não desanima nunca. É por isso que o Brasil está vencendo. Qual o país que cresceu mais a renda do que nós? Qual o país que gerou mais emprego com carteira assinada do que nós? O Brasil já virou, Dilma, a sétima economia do mundo. E nós chegaremos em 2016 como a quinta economia do mundo. O Brasil é o segundo país exportador de alimento do planeta Terra. O primeiro exportador de soja, café, açúcar, suco de laranja, carne bovina e de frango. É a quarta maior indústria naval e o quarto maior produtor de cimento. Sétimo produtor de veículos, é o segundo maior gerador de energia hidrelétrica, o primeiro produtor de etanol e o terceiro de biodiesel, é o terceiro maior mercado de computadores pessoais, o quinto em telefones celulares e o quarto país em usuários da internet, a quarta maior força de trabalho, 104 milhões, o sétimo maior mercado de consumo do mundo e o quinto país destino de investimentos estrangeiros. E é este país que nós temos que fazer a comparação para a gente mostrar o que era o país e que o país virou hoje. Nos governos do PT, a renda dos brasileiros cresceu 52% acima da inflação e duas vezes mais rápido que o PIB. Na classe média, a renda cresceu 78%. Entre os mais pobres, o aumento foi ainda maior, 107%. Isso sim é distribuição de renda. Porque não basta crescer no mundo dos economistas. É preciso crescer na vida das pessoas. Hoje é apaixonante ver que um Brasil novo nasceu, que já tem um novo Brasil pedindo para nascer. Ele é maior nos seus desejos, na sua pressa e até na sua ansiedade. Porque é filho de um Brasil que fez grandes mudanças em tão pouco tempo. Um povo que foi capaz de fazer o que fizemos, sabe que pode e merece mais. Nós estamos respondendo a este desafio. Na educação, por exemplo, o desafio é colocar as crianças cada vez mais cedo na escola para que o filho do pobre cresça tendo as mesmas oportunidades que o filho do rico. Por isso, estamos investindo tanto na construção de creches, na alfabetização na idade certa e na educação de tempo integral. Também abrimos como nunca as portas do futuro para os jovens. Meu nome é Bruno Vinícius Correia Cardoso. Eu tenho 19 anos. Nossa vida foi boa até os 12 anos, que foi onde eu perdi meu pai. E agora? De que a gente vai viver? Peguei um saco de bala e comecei a vender. E trabalhava no parque e eu coloquei que eu tinha que estudar muito para dar um salário melhor do que a gente tinha. Foi onde o Pronatec começou. Falei, essa daqui é a minha oportunidade. O Pronatec é uma qualificação excelente. Hoje eu tenho como dar um conforto melhor para minha mãe. Hoje eu tô feliz demais. Hoje é como técnico de segurança do trabalho. E amanhã, como engenheiro. Que esse sonho, ninguém arranca. Se avançamos na educação, podemos e devemos avançar também na saúde. Temos feito um esforço imenso para isso. O melhor exemplo é o Mais Médicos,
que já mudou a vida de muita gente. Não tinha médico. E agora tá tendo. Eu aprovo no céu e na terra. Mas médico, muito bom. Também encaramos o desafio de modernizar toda a infraestrutura do país. Você que mora numa capital, por exemplo, é testemunha das grandes obras em andamento para melhorar o transporte público, os portos e os aeroportos. Ao mesmo tempo, estamos realizando o Minha Casa Minha Vida, o maior programa habitacional da história. O trabalho para revitalizar as ferrovias e modernizar as rodovias também segue firme. Seguimos também ampliando a nossa capacidade energética, aproveitando as fontes de energia limpa que fazem do Brasil o líder mundial na defesa do meio ambiente. Por tudo isso, posso assegurar que meu governo será sempre o governo do crescimento com estabilidade, equilíbrio fiscal e uso correto dos recursos públicos. Também é e sempre será um governo de combate à inflação. Meu governo está muito atento e vai ter mão firme para conter a inflação sem que isso prejudique o salário do trabalhador. Nos três primeiros anos do governo Dilma, a inflação média anual foi de 6,08%, um índice bem menor que o dos governos tucanos. Acontecem sim oscilações, mas isso é passageiro. O que não pode é certos políticos se aproveitarem do momento para tentar confundir as pessoas. O que eles querem é criar uma cortina de fumaça para trazer o passado de volta. Nunca se combateu tanto a corrupção no Brasil. Nunca tantas pessoas foram investigadas e julgadas. Nunca o Judiciário e a Polícia Federal foram tão independentes. Tudo isso é uma conquista da democracia, dos 11 anos de governos do PT. Porque antes, quando eles governavam, sabe o que acontecia com as denúncias? Morriam, esquecidas na gaveta. O que você prefere? Avançar no combate à corrupção ou voltar ao passado? O Brasil passa por uma profunda transformação social, mas estagnou politicamente. É como um corpo novo numa alma velha. Precisamos de uma constituinte exclusiva para a reforma política, para que esse novo Brasil possa se expressar, participar e se sentir representado. A reforma política é uma necessidade do país e uma prioridade do PT. Juntos, vamos fazer dessa bandeira um forte clamor popular. E nós precisamos voltar a recuperar o orgulho que foi a razão da existência desse partido. Se alguém dentre nós cometeu um erro, tem que pagar pelo erro que cometeu. Nós criamos um partido político. Foi para ser diferente de tudo o que existia quando nós criamos esse partido. Esse partido nasceu para provar que é possível fazer política de forma mais digna. Fazer política com P maiúsculo. Fui eleita não apenas para ampliar as conquistas do governo Lula, mas para fazer o Brasil avançar onde era mais necessário. Já vencemos a luta mais importante, a do emprego e a do salário. Agora, vamos aumentar a luta pela qualidade da saúde, da educação e da segurança pública e por uma infraestrutura à altura do nosso potencial. É momento, antes de tudo, de ampliar as oportunidades para todos os brasileiros. Isso significa, em primeiro lugar, melhorar a qualidade da nossa educação. Ela é a grande porta do futuro para cada pessoa individualmente e para o país como nação moderna e soberana. Só com as oportunidades abertas por uma educação de qualidade, podemos desenhar o rosto de um novo país, cheio de futuro e de esperança. Nós podemos falar de futuro. Podemos falar de futuro porque Dilma e o PT nunca abriram mão de fazer as mudanças e as reformas que o Brasil tanto precisa. Nós podemos falar de futuro. Podemos falar de futuro porque Dilma e o PT nunca deixaram de defender os mais pobres e a classe média. Os jovens, as mulheres e os negros. Nós podemos falar de futuro porque o Brasil tem tudo para avançar cada vez mais.